Fala galera, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo aí no canal, mais um vídeo aí de caçada. Estamos indo aí na feira de peixinhos aqui em Olinda. É mais ou menos 5:30 da manhã e a gente tá indo lá para ver se a gente consegue pegar alguns gamers, é amigo, conseguir pegar alguns jogos aí, né, para coleção, quem sabe. E vamos ver, né, vamos ver se a gente consegue ter sorte hoje, né. Se você tá chegando aí no canal agora, já vai se inscrevendo aí. Mesmo assistindo a televisão, não tem como se inscrever. Então se inscreve, que é muito importante. Deixa teu like, compartilha. É, e vamos nessa. Vamos ver se a gente consegue pegar alguma coisa boa aí hoje. Beleza? Chegamos aqui na feira, o cagador. Já vimos um cagador aqui. Vamos lá. Tem umas coisinhas aqui no chão. Aparentemente aqui não tem nada não. Não tem nada não. Ele hoje ou não colocou ainda aí, ou não trouxe o jogo de PSP. Vamos dar uma andadinha por aqui. Ali, ó. Pra PC aqui, ó. Max Payne. Fechando Max Payne, Battlefield, Assassin's Creed 2. Tá quanto, meu irmão? Tá quanto aqui? R$10 cada um. Fechando direito, não, esse não. Aparentemente parece até ser original. Quanto é isso aqui, meu chefe, também? Isso aqui dá quanto? 5 mil reais. Como é o preço dele? Vou levar. Eu vendi outro, tinha dois, vendi outro. É 10, tô vendendo por 5. Já pra o cara mesmo botar preço. 4 reais, então não faz não, né, não? Pois é, tô vendo outro de 5 reais do meu mil, porque o cara disse que tava pesando um só. Vou pegar isso aqui. Comprei aqui o Max Payne 3 e o Memory Card Play 2. Paguei 15 reais nos dois. O Memory Card, velho, aparentemente tá parecendo ser original, por isso que eu comprei. Ele tá muito bonitinho pra ser pirata. E o Max Payne é original, né? Eu vou ver se serve. Olha o que eu achei aqui também, ó. Kinect aí, ó. Xbox aqui do grande, ó. Tá meio quebrado, mas tá aí um Xbox aí, ó. Com HD de 60 GB. Aqui, ó. Aí tem umas panelas. Vamos dar uma olhadinha aqui, ver se tem alguma coisa boa. Eu achei um boxezinho aqui de DVD, ó. Maranhão 1 e 2. Vê que da hora. É? Ei, meu senhor! Ei! Meu! Tá doido, ó. Vai lá, hein? Capinha tá quebrada. Meu Deus! Meio arranhadinho também, ó. Eita, rapaz, cheio de formiga, velho.
vai ter fominha. Aqui é de dor. Do Homem-Aranha, tá cheio de formiga, eu paguei 3 mil reais, o cara fez por causa das formigas, vê mesmo. Eu peguei mais por causa dessa luvazinha, velho, achei bonita pra caramba ela. Que o filme eu tenho em casa, só não sei se tá no mesmo estado de conservação, né? Peguei 3 mil reais, tá de boa. Os controles remoto, controlezinho aí, ó. Fogão, fogão novinho, ó. A roupinha. LEDzinho aí, ó. O cara quiser comprar, ó. Tá quanto isso aqui, meu patrão? 20 mil ré, 20 mil ré a gilete, ó. A bermudazinha também, ó. P, isso é P, dá M não, pai. Tem aí bermuda também, ó. Bonequinho do Sonic. Tem um pezinho dele não, irmão? Ah, eu peguei assim. Tem, não. Ele tem um pezinho, né? É. Esse é o Knuckles. Olha o Batman aqui, ó. E tem um Toad ali também, ó. Olha o Toad aqui, ó. Você tá um real, tô fazendo a promoção. Real, hein? E esse meu coisa é quanto? R$4,00. R$1,00, tudo e R$4,00, meu cu. Voltamos aqui, ó. Três bonequinhos ali na irmã. 5 mil reais eu paguei. O Toad, o Knuckles e esse Thanos aqui virado na peste. Vamos lá. Vamos mandar. Mais um brinquedinho aqui, ó. Olha esse lanterna verde. Tá até bacana aí, ó. Bora, Vinícius. Pica-pau aqui, ó. É um brinquedinho até bacana. Uma remezinha aí, ó. Foi pintada, era da Itaipava e deu grau. Aquela remesa meio que de praia, né? Tem achado cagador normal. Esse aqui é o portátil. Cagador portátil. É. Você dá na sua barrigada aí e leva pro cagador normal. Esse é o portátil. A tecnologia avançou. Aquele que a gente viu no início da feira era o original. Esse aqui é o cagador portátil. Olha o galego, trouxe um bocado de coisa aí, ó. Eita, poxa. Joguinho de Nintendo 64. Effect Dark. Tá com o manual aí tudo? Eita, poxa. Com o Beto fudei, ó. Mas os cartuchos tá aqui não, né? Que tá leve só. Tá aqui os cartuchos? A 007, né? Tá sem as abas ela, né? Tá aqui, será que é? Os cartuchos tá novinho, Mario Tennis, velho. Oh, tudo novinho, velho. Deixa eu botar aqui, você. Goemon. Só tá com a. É, com a travinha que foi pro espaço aqui. Caiu dentro. Caiu dentro, foi? Balança ele. É, o cara cola. Vai pra dentro com essa mancha aí.
a Kong, ó. É a Perfect Dark, velho. Meu irmão. Rapaz, Júnior, que coisa mais linda. Um dos... Tem três, cinco jogos de Nintendo 64. Quatro na caixa e um 100. Vamos negociar aqui com meu amigo galego aqui. Eu trouxe aqui pra feira. Vou ver quanto é que ele vai fazer aqui pra mim. Galego, cinco jogos. Meu irmão saiu salgado, velho. Foi barato não, mas veio... Opa aí, ó. A Conco Bad Food Day na caixa. Bem conservadazinha. Vou até colocar ela na caixa, velho. Bem conservadazinha a caixa dela. E gradiente, pô. Rapaz, eu paguei 1.400, velho. Foi embora meu dinheiro todinho do mês. Júnior, semana que vem, tem feira não, Júnior. Rapaz, eu acho que foi embora o dinheiro todinho do ano todo, viu? Mas eu peguei aí, velho. 1.400. Foi uma lapada, viu? Olha aí, ó. Bem conservada, velho. É, Júnior. Tô indo nessa. Vamos dar uma andadinha na feira pra ir embora. Dinheiro tem mais não. Vem a CCE, ó. E tem mais joguinho aqui, ó. Play 4. God of War. FIFA 19. Mad Max aí, ó. Um chart de Collection. Sombra da Guerra. Foi embora o Just Cause. Tá aí, ó. Paradinha aqui ainda. Dá uma andadinha aqui que eu não tinha vindo aqui ainda. Que ela se estende até ali na frente, ó. Aparentemente tem nada interessante não, mas vamos até lá, né? Vai que... Uma lona aqui, ó. É, hoje tá, esse lado de cá tá meio devagar. Um filtro de linha. Mod TV aí, ó. Manga aqui, bater um pão com charque aqui, né? Um pãozinho com charque e um suquinho tá ali, ó. Pão com charque e suco. Pão com charque da irmã, delícia, velho. Na moral mesmo, ainda bota uma pimentinha, poxa. Gostoso. Ela vem na bicicletinha aqui. Aí, ó. E aí, o que interessa? Jogo de Play 2 aqui, ó. Eita, tem muito aquele soco, né? É Mario Kart aí, ó. Isso é meu, caramba. É pro cara, não. Tá pedindo quanto da anelzinha nessa aqui? 50 mesmo, não testei não, mas 10 tá bom. Isso tá mesmo. 10 mil reais um pelo outro aí, pegando 6. Dá uma olhadinha aqui. Aqui de Daniel. A Mario Kart no escuro. Tem pra mim que isso aqui não é Mario Kart não. Tá no escuro essa bicha. E o chip dela tá, sei lá. Enfim. Peguei essa Midnight Club 2. Eu não tenho esse jogo em casa. Peguei ele. É um jogo bom. E peguei essa Jet Li, né? Rise to Honor. Um Jet Lizinho aí, ó. Paguei R$70 em tudo. Ó, a Jet Li tá arranhada que só um caramba. Espero que passe, né? Se a Mario Kart tiver boa, pelo menos já pagou. Se não tiver, o fim é triste pra mim. Eita, aqui foi triste pra mim, viu? O jogo tá arranhado demais. Foi triste mesmo, viu? Mas isso aí, vamos lá. Vamos embora, né? Vamos embora que eu já gastei demais. Bom, galera, tô indo pra casa já. Já gastei muito hoje.
Só não gostei de ter pego o jogo de Play 2. Tá muito arranhado, eu não tinha visto não. Mas tá de boa. Saiu ali mais ou menos um precinho bom ali pra mim, as três. 70 conto eu paguei. Mas é isso aí. Vamos embora. E chegar em casa a gente vai dar uma olhadinha no que foi que a gente pegou, né? Fala galera, beleza? Terminamos aí mais uma caçadinha hoje. Hoje foi mais ou menos a feira. Se não fosse ali Daniel e o Galego, a gente não tinha pego tanta coisa. Mas eu vou estar mostrando para vocês o que foi que a gente pegou, né? E o que foi que a gente acabou adquirindo aí. E meu amigo, rapaz, foi bom, foi da hora a caçada hoje. Mas também saiu um pouquinho salgado. Saiu salgado. A carne tava insossa, danaram sal demais. Mas foi bom. Na minha opinião, foi muito bom, né? A gente ter ido pra feirinha hoje, ter pego os itens que a gente pegou. Só teve um item que eu não olhei, cara. E eu me arrependi de ter pego, né? Foi... Eu vou estar mostrando pra vocês até como primeiro aqui. Foram esses dois jogos aqui de Play, ó. Esse daqui e esse aqui. Eu peguei ele com o Daniel, né? Mas ele tá muito... arranhado, não sei se tá funcionando, mas tá bem arranhado. E eu acabei não abrindo ele lá, ó. Assim, tá vendo, ó? Tem uns arranhãozão. Talvez um polimento aqui melhore, né? Não é também aqueles arranhão que deixa o disco todo, corta o disco, né? Talvez um polimento melhore, mas que tá muito arranhado, tá. E logo esse aqui que eu tava afim de jogar, ó, Midnight Club 2, né? Eu tava afim de jogar ele aí, veio muito arranhado aí. Mas também pelo preço que ele fez pra mim, né? Tá vendo, ó? Acho que um polimento, precisa de um polimentozinho. Que é pra poder dar o grau, né, nele aí. E eu peguei esses dois jogos junto com a Mario Kart, né? A Mario Kart aqui do Nintendo 64. Ela tá com a label toda... desfarelada aí, né? Se desfarelando todinho. Eu não sei porque eu chamo desfarelando, mas tá errado, eu acho. Comenta aí se eu tô falando certo ou errado. Isso aí é linguajar desde menino. Acho que o certo é esfarelar. Tá esfarelando, né? Se esfarelando ali. E por aí vai. Aí eu peguei também, ó, um bonequinho lá com a irmã. Esse Thanos tá lá faz tempo, eu já tava meio que querendo pegar ele, já tem um tempo, né, o Thanos. Eu peguei o Knuckles aqui, ó, também, tá sem uma basezinha, eu acho que eu tenho uma base aí, vou ver se serve pra ele. E peguei esse Tude aí também, que ele tá meio se apagando, né, o Tudezinho aí também. Eu paguei aqui R$5 nesses três bonequinhos lá da irmã. Aí eu peguei também aqui, ó, o Max Payne. Botando aqui embaixo. Eu peguei aqui o Max Payne de PC. Pô, esse daqui eu achei da hora. Achei bem da hora ele. Ele tá bem completão aqui, ó, né? Com manual, panfleto. E são quatro discos, ó. Eu não sei se ele vai rodar no meu PC. Eu olhei a configuração. Aparentemente ele roda. Ele só tá meio buchudo aqui, ó. Tá meio ruim de encaixar. Mas tá de boa, velho. Não sei porque ele tá tão ruim de encaixar ali. Está de boa, vou ver se eu dou uma jogadinha nele. Se ele pegar de boa aí, talvez eu traga aí conteúdo de Max Payne 3 aí pra gente. Eu gostei muito de ter jogado o 1 e o 2, né? O 3. Eu acho que eu tenho ele pra Play. Eu devo ter ele pra PlayStation também. Eu peguei aí pra PC, que aí a gente pode fazer uma gameplayzinha no PC, né? Agora, tá vendo a caixinha dele também? Meia ruim de fechar aqui, ó. Eu vou dar uma limpadinha. Pode ser só uma fuleiragemzinha. Tá pra cá. Não tem nem espaço mais pra botar isso aqui. Vou botar aqui do lado. Max Payne. Eu peguei esse Homem-Aranha de açúcar. Meu irmão, tinha açúcar dentro. Tá cheio de formiga. O cara me vendeu esse box por R$3. Eu gostei bastante de ter pego esse box aí. Paguei 3 contos nele, né? E vem os dois filmes do Homem-Aranha, né? O Homem-Aranha 1 e o Homem-Aranha 2. Tá aqui, ó. Filmezinho do Homem-Aranha. Eu já limpei, tirei os açúcar, ó. Tirei a formiga que tinha, né? Limpei ele todinho. Homem-Aranha 1, Homem-Aranha 2. Tá bem bonitinho. Gostei muito da luva aí, ó.
Hoje peguei muito cara nessa luva. Confesso que eu peguei muito mais aí por conta da luva do que por conta do filme em si, porque o filme eu tenho. Paguei R$3 nele. Mario Kart, pá, coisa e tal, os bonequinhos, deixa eu ver se tem alguma coisa. Tem um memory card. Junto com o Max Payne eu peguei esse memory card aqui que eu vou ver se ele é original, não abri ele ainda. Mas eu vou ver se ele é original ou não. Dá uma limpada nele. Eu acredito que ele seja original, velho. Tá muito bem feito, tá ligado? Muito bem acabado. Então eu tô acreditando aí que ele seja original. Eu paguei, foi 10, 5 reais isso aqui, esse memory card. Foi 10 Max Payne, isso aqui eu paguei 5. Agora, o Mario Kart e os jogos, eu paguei R$70 lá, Daniel, né? E os jogos ali praticamente de como pedido, mas a Mario Kart pelo menos compensou aí os 70, né? E agora eu vou estar mostrando pra você os jogos que eu peguei com o Galego, velho. Foi aí a aquisição mais cara que a gente teve hoje. Eu paguei caro pra caramba nisso aí, sei nem como é que, meu amigo. Mas enfim, eu peguei alguns jogos que eu queria ter aqui na coleção. Na minha coleção não tenho, né? Nenhum desses, todos esses jogos que eu peguei com ele eu não tenho na coleção. Um tá aqui já de fundo, né? Que é o Goemon. Esse joguinho aqui, ó. Ele é o Goemon Grit Adventure. Tá bem novinha ela. Ela tava com a travazinha quebrada, mas eu abri ali, meti um super bonezinho de leve, ficou de boa. Deu um trabalhozinho também pra esse jogo pegar. Eu tive que fazer uma limpeza. Eu não fiz a limpeza ainda na carcassinha dele. Tá vendo que tá um pouquinho sujo aqui. Mas eu tive que fazer uma limpezinha nele. E tá pegando de primeira agora, né? Mas teve que passar por um processo de primeira. Eu vou estar mostrando pra vocês. Eu fiz um vídeo, né? Testando esses itens aqui que eu peguei da caçada. Ou esses jogos, né, de Nintendo 64. E aí eu vou estar mostrando pra vocês no vídeo se pegou tudo ou não, né? E aí vocês vão me dizer depois aí o que é que vocês acharam. Então, essa foi a única que não tem caixa. O restante tudinho eu peguei com caixa. A Perfect Dark, né? A Perfect Dark aqui, ó. Tá bem bonitinha ela. Tá um pouquinho nada amareladozinho aqui assim, tá vendo? Né? Aqui tá na cor do verão. Aqui tá nublada. Aqui tá na cor do verão, tá vendo? Então, peguei essa Perfect Dark aí. Ela tá com a caixa, né? É um dos jogos que tem caixa, tem manual. Tá tudo completinho, tá? Tudo completinho, ó. Caixa. Tem caixa, tá com manual também. Vou mostrar pra vocês aqui o manualzinho dela. O berço, né? Caixa, manual, berço. Tudo bonitinho. O manualzinho dela aqui, ó. Perfect Dark, tá vendo? Manual de instruções. É um jogo gradiente. É um jogo gradiente, é muito importante isso, né? Que é da gradiente. Você viu, o manual é todo em português. Vou botar já o joguinho na caixa, já que eu mostrei pra vocês. Vou deixar ele aqui na caixinha, bonitinho. Não vou deixar ele solto, depois eu boto um plásticozinho e boto na caixa. Então, peguei esse aqui. Deixa eu botar pra cá a caixinha dele. Né? Peguei a Perfect Dark. Peguei essa Conkers, né? Bad Food, hein? Gradiente também, Conker's Bad Fur Day aí, da Gradiente também, tá bem conservada ela também, fora que tá também aqui amarelada, né, mas pra mim, tanto faz como tanto fez, eu quero pra rogar mesmo, não quero pra coisa, é o mesmo esquema, velho, mesmo esquema, na caixinha, tá vendo, ó, na caixinha Gradiente com manual, né, Gradiente também, ó, toda traduzida ali. E ela tá com manual também. Completinha. Essa aqui eu acho que ainda vem completinho. Tá aqui o manual, ó. Português, tá vendo? Esse game não é recomendado para menores de 18 anos. Você pode ver aí, ó. Manual todo em português. Gradiente. Da Conker's Bad Fur Day. A caixa tá muito conservada, velho. Não vou nem fechar que eu vou botar o jogo também. Vou nem fechar, mas a caixa tá até conservadazinha ela, ó. Só tá com um buchinho aqui embaixo, mas... De resto, ela, no meu ponto de vista, ela tá bem conservada.
Aí eu peguei a 007, tá novinho o cartucho, tá mais ou menos, né? Novinho não, né? Tá mais ou menos. A 007, não é a GoldenEye, aquela Old, né? Gradiente também, a maioria dos cartuchos. Eu acho que todos os cartuchos são gradiente. É, todos são gradiente. Esse cartucho, a caixa dele não tá tão bacana, né? Ela tá sem as laterais, né? Tá vendo? Sem as laterais aqui. Esse é o único que veio sem tá tão bacana, né? Talvez depois eu tente fazer aí uma lateralzinha aí, né? Pra botar. E tá com um índice ali importante, tá, coisa e tal. E ele é o único que o manual ele veio meio coisado, tá vendo? O manual ele veio meu danificadozinho aqui, mas depois eu vou meter uma colinha aqui assim, ó. Acabou-se, papai. Tá vendo? Depois eu vou dar um trato nessa caixa aqui. Tentar dar uma restaurada nela. Botar uma colinha. E por aí vai. Foi o único que veio assim, né? Foi esse aqui. Esse foi o único. Meu irmão tá quente aqui, viu, velho? E por último que eu peguei lá, um galego, foi essa Mario Tennis, né? Que é a que mais tá conservada no meu ponto de vista. Tá vendo? Tá bem branco. Bem cinzinha ela, né? Gradiente também. Ela é uma gradiente também. E a caixa dela tá muito, muito bacana, viu? Olha. Mara e sua turma novamente. Tá muito bacana. Essa caixa que tá mais bonitinha é essa aqui. Tá muito da hora. Muito bacana mesmo. E quanto foi que eu paguei, meu velho? Isso aqui tudinho. Cara, conversando muito ali com o galego, ele fez R$1.400 nesses jogos aqui. Foram 5 jogos de Nintendo 64. Eu paguei R$1.400. 4 jogos na caixa, gradiente, né? 3 tá com a caixa em boas condições, em perfeito estado, e um não, né? E a Goemon. Johnny, foi caro, foi caro. Não é barato, não foi barato não, beleza? Mas foi mais ou menos isso aí, a caçadinha de hoje, né? Foi muito bom. Praticamente eu comprei a coleção ali, eu não vou dizer praticamente, né? Mas muita coisa que o galego tinha ali de Nintendo 64, eu acabei comprando dele, né? Eu comprei uma vez 3 jogos na caixa e agora peguei mais 4 jogos na caixa. Mas essa Goemon aí, que meu irmão, é um joguinho de aventura muito gostoso de se jogar, velho. Quando cheguei, eu tô voltando, eu tô suando pra caramba aqui amanhã. Tá um forno, amigo, mas eu saí, né? Voltei. E antes de sair, eu dei uma jogadinha básica ali pra poder dar uma olhadinha no game. É bem divertidozinho, bem gostoso de se jogar. Mas é isso aí. Outro jogo também que eu pretendo muito jogar é o Battlefield Day, né? Eu pretendo jogar esse game. Também é outro jogo aí bem divertido pra Nintendo 64. Eu acredito que pra Nintendo 64, o único jogo que assim eu quero ainda pegar é a Castlevania, a segunda Castlevania, né? Eu tenho a primeira, a segunda Castlevania é o único jogo, acho que eu pretendo pegar pra Nintendo 64. O restante, eu acho que pra mim já tá de bom tamanho os jogos de Nintendo 64 que eu queria ter. E uma Mortal Kombat Trilogy, né? Eu tenho uma, mas eu queria pegar outra. Mesmo que seja a luz, porque é um jogo que eu curto bastante. Eu acho que eu joguei Mortal Kombat Trilogy mais no Nintendo 64 na época do que no próprio PlayStation, né? E é um jogo que eu gosto. A Mortal Kombat 4, que é outro game que eu gosto pra caramba, não. Esse daí eu já tô satisfeito com ele aí, eu tenho aqui na coleção. Mas a Combat, a Trilogy, eu pretendo depois pegar outro. Agora não, agora a gente tem que se recuperar, gente. Vamos se recuperar, né? O HP foi lá pra baixo, a gente tem que tomar alguma coisa que é pra poder ir se recuperando, né? Então, beleza, galera? Caçadinha de hoje foi essa aí. Né? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, não esquece, deixa o teu like, compartilha esse vídeo com teus amigos nas redes sociais. Se não tá inscrito, se inscreve, é muito importante. Mesmo que você assista na TV aí, vá lá e se inscreve no canal. É muito importante você estar se inscrevendo aqui também no canal. Muita gente assiste o canal e não se inscreve. Então, se inscreve aí no canal. Muito importante isso pra gente, né? E se você quiser ajudar a gente de alguma forma financeira, tem um botãozinho aí, seja membro. E tem o nosso Pix que fica aí na tela. Né, tá aí na tela, aí você pode apontar o celular aí, tem um QR Code, pode estar ajudando a gente com qualquer quantia. Eu vou ficar muito grato por isso, né? Muito obrigado aí a todos vocês, principalmente a você que assistiu o vídeo até aqui. Agradeço de todo o coração. E se você assistiu o vídeo até aqui,
Vou mandar um coraçãozinho, é só você botar aí hashtag N64, que eu vou saber que você assistiu o vídeo até aqui. Vou mandar um coraçãozinho lá no teu comentário. E deixa teu comentário aí, né? Se você gostou, se você achou caro, se você não achou, deixa teu comentário aí. Eu, particularmente, assim, querendo ou não, curti bastante essas aquisições que eu fiz. Mas eu também queria ouvir você, então deixa teu comentário, que é muito importante pra gente aqui também. Forte abraço a todos, um bom domingo. E eu vou terminar esse vídeo por aqui, que eu tô vendo a hora de ficar, de cozinhar. Tô cozinhando já aqui, a panela de pressão tá balançando. E é isso aí, Júnior. Falou, valeu, bom domingo a todos. Fui. Choose your destiny.